Eita, olha as coisinhas que prepara. Ixi, meu Deus, vocês estão muito chique demais. Olha. Vai ter tudo. Que delícia. Ixi, meu Deus do céu. Mulheres estão sendo... Não, diga aí, as mulheres estão sendo muito bem tratadas, não é? Não mais, não. Diga aí. Não tá... Puta que pariu. Ai, tem embora. É daí. Isso. Eita. Gente. Como é doido, né? Há um dia desse a gente jamais poderia se encontrar, né? Verdade. Diga aí, que coisa mais aleatória é isso? Olha, Tipo, eu fico sem palavras pra te falar. você tem noção que eu poderia passar minha vida toda sem ter lhe conhecido? Sim, E tipo, sabe, é tão louco isso, sabe? É tão doido você tá aqui. Sim, coisa de Deus. Foi Não é? Deus, foi Deus. E a gente no meio de uma fogueira. Pô, a gente não conhecia você na infância, não conhecia você na adolescência. E aqui do nada estamos. Conheço você agora, Yara. Já é uma pessoa que eu sei que eu vou carregar pra vida, né? Se eu estiver lá pro São Paulo, mesmo se algum dia eu não tiver mais famoso, Com certeza. de verdade, Foi Yara. amizade, de coração pra sempre. E gratidão pelo carinho, pelo respeito que você Que tá tendo massa. por todas nós. Diga aí. Mas... Tá bonito, tá leve, tá gostoso. Agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse no meu tempo, né? Passa mais não pela fogueira não, viu? Eita! Eu adorei a orelha, tá tudo certo? Maravilhosa. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, ouve e desfrutar. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero seu sabor. Oi, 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 oi. Às vezes no silêncio da noite. Ai, que linda! Coreografia. Eu fico imaginando nós dois. Eu fico aqui sonhando. Canta, ajuda aí. Juntando o antes e o agora e o depois. Que você me ajuda que eu tô rouca, caralho. Gritei muito no colo do Gogobá. Desculpa. Porque você não cola em mim. Tô me sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser. É que o carinho às vezes cai bem. Eu tenho os meus desejos e planos secretos. Só abro pra você, mais ninguém. Eu comprei um homem com arroz. O Gorberto verás. Roberto sou. Ai, Roberto. Ai, Roberto. Tava comentando aqui com o Paulo, gente, que ó, isso aqui é energia pura. Aí você tem música, você tem fogo, você tem terra, você tem ar, você tem mato. Tem bosta. Bastante bosta. Eu vi bosta, pisei 3 vezes numa bosta, foi 3 botas embora.
A vez pra gente ficar aqui, não? Vai. Oi, olha só. Ó, Falaram que eu não vinha, mas eu não tô de bobeira. Fechadona com Carlinhos, eu mesmo, Raiz Oliveira. Eu vou mandar um sabadinho, mas só quem tá solteira, por favor, Mulher não gosta de caô, mulher não gosta de fofoca. Mulher de verdade gosta mesmo é de fofoca. Do nada virou uma putaria. Novinho, esse é o papo. A Raiz Oliveira vai passar visão pra tu. Tá do nada o baile. Apaixonada, ele funk, ela mexeu o bumbum.